das águas do mar da vida, quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vá. Se a tristeza dessa vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus e vai. Comigo assim. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela, ela te sustentará. Para trás, segura na mão de Deus e vai. Cadê o barulho? Sua jornada é pesada e te cansas da caminhada. Segura na mão de Deus e vai. Orando, jejuando, confiando e confessando, segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela, ela te sustentará. Não tema, segue adiante e não olhe para trás, segura na mão de Deus e vai. O Espírito do Senhor sempre te revestirá, segura na mão de Deus. Jesus Cristo prometeu que jamais te deixará. Segura na mão de Deus e vai. Para. Pega no braço do seu irmão que tá aí, na mão do seu irmão do lado. Isso. Bem bonito. Comigo. Segura. Segura.
Mostra lá em cima, mostra lá em cima lá. Pois ela te sustentará. Aqui até os técnicos estão lá em cima cantando bonito. Segue adiante. Lindo. Pode aplaudir Jesus Cristo. Amém. Boa noite, Brasil. O diretor falou, quando eu entrei, deu 3 segundos, ele disse: Padre, já estamos em 4º lugar. É. Temos que cantar para as concorrentes também. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Pois pode ser melhor, pode ser mais alto. Não tema, segue adiante. Não. Não morre. Segura. Pode aplaudir Jesus Cristo. É. Quem segura na mão de Deus tem a certeza de que vai para todos os lugares, para qualquer situação. A gente sempre brinca aqui e fala das concorrentes ou dos concorrentes. É porque, na verdade, quem tem Deus está sempre em primeiro lugar. Nós vamos sempre estar em primeiro lugar porque temos Deus. Quem tem Deus tem tudo, não é? É. E eu quero agradecer mais uma vez a audiência. Obrigado a você pelo carinho. Que Deus te abençoe e te proteja rica e abundantemente. Muito obrigado pela audiência. Eu quero começar o programa de hoje agradecendo a vocês pela audiência. 2 anos consecutivos na Rede Vida e nós estamos sempre mantendo ou subindo, descendo nunca, porque estamos com Jesus Cristo. É. E o bom é que gostaram do Padre Alessandro de Batina, sim ou não? É. E a concorrente imita a gente em tudo. Eu quero ver a concorrente vestir a batina agora. É. Não adianta. Tem coisa que é própria. É. Eu sou padre, eu posso usar batina, eu posso abençoar vocês, eu posso. Por isso que aqui na Rede Vida, no nosso programa, você não só brinca, você não só se diverte, você não só canta, você recebe a bênção de Deus através do Padre Alessandro Campos. Esse começo de programa, eu queria bater um papinho com você que está me assistindo. Eu queria lembrar você sobre uma parábola que Jesus contou há 2000 anos atrás. Diz a parábola, parábola é uma historinha, a historinha que Jesus conta. Senta para vocês ficarem mais confortáveis aí, prestando atenção no padre. Isso. Agora deixa eu falar com você. Parábolas são histórias que Jesus contou. Jesus falava através de parábolas, através de historinhas, para a gente poder entender. Eu gosto de Jesus, porque Jesus não utiliza-se de palavras bonitas para poder ensinar a gente, não. Ele vai com simplicidade, com humildade, com jeitinho, ele consegue mandar um recado. Diz que o reino dos céus é semelhante a um homem que tinha semeado boa semente no seu campo. Na hora em que os homens repousavam, veio o seu inimigo, semeou o joio no meio do trigo, e partiu. E a palavra diz que o trigo cresceu, deu fruto, mas apareceu também o joio. Então perguntavam: Senhor, não semeastes bom trigo em teu campo? De onde veio o joio? O que que Jesus respondeu? Foi o inimigo que fez isso. Preste bem atenção nisso. A palavra e a resposta de Jesus é essa: foi o inimigo que fez isto. Quantas vezes na sua vida você não entende o porquê que está dando errado?
Quantas vezes na sua vida você não consegue entender o porquê que aquela situação na sua casa, na sua vida, na sua família, no seu relacionamento, no seu matrimônio, no seu emprego, na sua vida, está dando errado? Pode ser o inimigo. Este joio, o inimigo lançou no meio do trigo para acabar com você. E sabe o que é pior? Este joio está acabando com você e você não está percebendo. Cuidado. Mas padre, o que eu tenho que fazer? Eles perguntaram para Jesus: querem que nós vamos lá e arranquemos o joio? Jesus disse o quê? Não. Porque arrancando o joio, arriscais a também tirar o trigo. Deixa eles crescerem juntos até a colheita. E no tempo da colheita eu vou dizer aos ceifadores: arrancai primeiro o joio, amarrai-o, atai-o, fazei feixes, e aí eu vou queimar. Depois vou recolher o trigo no meu celeiro. Esta parábola está em Mateus capítulo 13. Se você está em casa e quer também usar a Bíblia, não é só os pastores que usam Bíblia, não, o padre também usa. É. Então você pode pegar a sua Bíblia aí e abrir em Mateus capítulo 13 e acompanhar comigo. Muitas vezes eu não uso, que eu também já sei de cor. É. Então é o seguinte: quantas vezes que nós questionamos Jesus Cristo em nossa vida? Todos os dias questionamos: onde está Deus? Parece que Deus esqueceu de mim, parece que a minha situação não tem mais fim. Deus não é o culpado das nossas transgressões. Deus não é o culpado das nossas misérias, das nossas irresponsabilidades. Deus não é o culpado de nós escolhermos o mau caminho. Somos nós que escolhemos, somos nós que optamos, somos nós que caminhamos com nossas próprias pernas, procurando aquilo que é bom e aquilo que é ruim para nós. Nós precisamos entender muito bem que quando vem a desgraça, quando vem a dificuldade, quando vem o problema, temos sempre a necessidade de apontar o culpado. Gente, quando não culpa quem está do nosso lado, culpamos a Deus. Por que Deus permitiu isso? Por que está acontecendo isso comigo, padre? O que eu fiz? O que eu fiz para merecer isso? Olha que talvez você tenha feito muita coisa para merecer o que você está colhendo. Porque aqui quem planta, colhe. E colhe igualzinho, viu? Igualzinho, igualzinho. O filho que faz a mãe sofrer hoje, o filho que faz o pai sofrer hoje, vai sofrer amanhã. Porque o filho vai ser pai. O filho ou a filha vai ser mãe. E vai acontecer igualzinho, igualzinho, igualzinho. Eu já vi muito isso dentro da minha própria casa. E vou continuar vendo. E tenho certeza que na casa de vocês não é diferente. Na verdade, nós precisamos tomar consciência de que aonde existe o mal, onde existe a maldade, onde existe a guerra, onde existe a seca, a fome, não é culpa de Deus, não. É culpa sua, culpa minha, é culpa nossa. E quantos de nós questionamos: ué, por que Deus permite essa situação então, padre? Por que Deus não resolve isso? Por que Ele permite isso acontecer? Porque existe uma coisa que você precisa entender, meu irmão. Existe uma coisa que você precisa colocar na sua cabecinha que você não quer colocar. Existe uma coisa que todo ser humano tem, e essa é a maior prova do amor de Deus em nossa vida, e que ainda não entendemos. O que, padre? A liberdade. Deus nos criou homens e mulheres livres. E dentro da nossa liberdade, nós podemos tomar atitudes que vão nos levar para o bom caminho ou não. E é exatamente a liberdade que nos diferencia de qualquer outro ser animal. Porque nós somos racionais. Nós sabemos muito bem o que é bom e o que é ruim para a nossa vida. E o pior de tudo é que nós não assumimos que somos nós os culpados. E precisamos atribuir a culpa a alguém, e muitas vezes até em Deus. É Deus que sempre paga. É. E muitas vezes até o diabo, coitado, que não tem culpa com nada, e a gente bota a culpa no Satanás. Às vezes o Satanás é você. Às vezes o diabo é você mesmo. Não culpe a Deus a sua irresponsabilidade.
Não culpe a Deus aquilo que você não fez de bem, nem a Deus e nem as pessoas, se você não tem coragem de fazer diferente. Se você quer resultado diferente na sua vida, precisa fazer a diferença. E só faz a diferença aquele que consegue entender exatamente qual é o seu papel e qual é o papel de Deus em sua vida. Note que no Evangelho a parábola do joio diz o que cada um de nós somos. O que você é? Você é joio ou você é trigo? Quantas e quantas pessoas só sabem fazer isso, né? Vieram ao mundo para fazer o mal, para semear o joio. Parece que as pessoas que têm a satisfação de acabar com a vida do outro. Já parou para pensar que uma pessoa só consegue destruir uma família? É o joio, é o diabo. Já parou para pensar que uma pessoa só consegue destruir um ciclo de amizades? Você tem um monte de amigos, tem sempre uma pessoa que consegue fazer a confusão e acabar com tudo. Cuidado. Não queira ser o joio você, porque o joio, diz Jesus, foi o inimigo que fez isso. Você está sendo usado pelo diabo. A palavra de Deus diz que o inimigo que fez isso, quem semeia o joio, quem faz a maldade, presta atenção porque é para vocês que estão aqui no auditório também. Quem faz a fofoca, quem faz a maldade, quem julga o irmão, quem condena o outro, faz mal ao seu próximo, é o joio semeado pelo inimigo. Você que está aposentada, que não tem o que fazer da vida e fica falando mal da vida dos outros, você que gosta da fofoca, da confusão, cuidado porque você está sendo usado pelo diabo. E quem disse isso é Jesus. É. Se você age na vida do seu irmão como joio, saiba que quem vai sofrer é você. E isso quem diz é Jesus Cristo. Os empregados da parábola perguntam para o patrão: queres que vamos e arranquemos? E ele diz: não. Arrancando o joio, vai tirar também o trigo. Deixa eles crescerem juntos até a colheita. Aí na colheita o bicho vai pegar. Porque o joio vai ser amarrado no feixe e vai ser jogado no fogo. No inferno. Aproveite para deixar hoje toda a maldade que está dentro do seu coração, deixando completamente novo. Lembre-se o quanto Deus nos ama. Porque nos dá oportunidades na vida. E se estamos aqui, é porque Deus quer fazer da nossa vida, da minha, da sua, uma grande diferença. Ele quer mudar o seu estilo de vida para que você possa ser sempre feliz com Jesus Cristo. Deus te criou para ser feliz, meu irmão. Deixe de lado tudo que atrapalha a tua vida, tudo que te causa angústia, tudo que te causa tristeza, depressão, que te deixa extremamente decepcionado, amargurado. E vai ser feliz. Reflita comigo se você tem sido o joio ou o trigo na vida dos seus familiares, dos seus amigos, dos seus vizinhos. O que será que você tem sido, joio ou trigo? Se você tem sido joio, você precisa saber que nada do que você fez vai mudar a sua vida. Se você não lutar para vencer a si mesmo, tudo terá sido em vão. Então preocupe-se em transformar-se em trigos com lindos frutos para o orgulho de Deus. E tem um detalhe, o Deus que eu acredito é aquele que pode transformar. Transformar o pior dos males no maior de todos os bens. Se você tem sido esse homem mau, esta mulher má, se você tem sido joio na vida das pessoas, eu tenho uma proposta para você. Hoje, Deus quer transformar a sua vida. Coragem. Coloque a mão no seu coração, curve a tua cabeça. E deixa o Padre rezar por você, pedindo a Deus que tire de você, do seu coração, esta maldade. Que você deixe de ser este joio e torne-se trigo, dando lindos frutos na sua vida e na vida daquelas pessoas que estão ao seu redor. Meu Senhor e meu Deus, Senhor Jesus Cristo, se os meus inimigos vierem para me prenderem, eles terão olhos, mas não me verão. Eles terão ouvidos, mas não me ouvirão. Eles terão boca, mas não falarão. Terão mãos, mas não me ofenderão. Terão pés, mas não me alcançarão. Que o Senhor derrame a sua bênção sobre todos os teus filhos. Derrame a proteção sobre a vida de cada um de vocês, meus irmãos. Que Deus derrame a sua bênção sobre a sua vida.
e de hoje em diante nenhum mal te atingirá, porque todos nós somos libertos de toda maldição, de toda doença do corpo e da alma, e que todos nós possamos com toda certeza sermos protegidos pelo poder do teu sangue e pelo poder do teu nome, Jesus. Pelo poder do teu nome e pelo poder do teu sangue, eu desfaço da minha vida, da vida da minha família, da vida da tua família, toda e qualquer maldição, toda e qualquer doença, toda e qualquer enfermidade. Eu quero agora, neste exato momento, rezar por você. Fique de pé. E vou dar uma bênção especial para você nesta noite. E faço questão de colocar aquilo que é mais sagrado para mim, a minha estola, o símbolo da autoridade sacerdotal, a estola que eu recebi no dia em que eu fui ungido, um dia que as minhas mãos foram ungidas há 11 anos atrás, para abençoar, para perdoar, para curar e para transformar. É para isso que eu vim, não só para cantar música sertaneja, não. Não só para dançar, para me alegrar, não. Mas também para abençoar. E é isso que eu quero fazer nesta noite com você. Curve a tua cabeça. Feche os teus olhos. Põe a mão no teu coração. E deixa o Padre Alessandro orar por você agora. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, dignai-vos abençoar este teu filho e esta tua filha, livrando e o protegendo de todo mal, de todo perigo, de toda doença do corpo e da alma. Senhor Jesus Cristo, pelo poder do teu nome e do teu sangue, eu desfaço agora da minha vida da minha família, da vida dos meus amigos. Eu desfaço agora da tua vida toda a maldição que foi lançada sobre você. É pelo poder do sangue de Jesus Cristo que eu te derroto, Satanás. Porque você não pode com Jesus Cristo, você não pode com Deus. Eu te desafio, e no nome poderoso de Jesus Cristo, eu te mando para bem longe agora. Sai da vida desta pessoa, sai da minha frente, sai do meu caminho, sai do caminho das pessoas que me rodeiam e que me amam, sai da vida de todas as pessoas que me seguem. No nome poderoso de Jesus Cristo, eu te derroto agora, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo.